E já há algum tempo me tornei telespectador dela. É a Cristiana Arcangeli, zapeando na NET, na Rede TV, domingo à meia-noite, viu? É isso mesmo. Peguei o programa dela, que é um manual com Cristiana Arcangeli, que é uma revista que me interessou muito, Cristiana. É uma revista eletrônica, dirigida pelo Newton Travesso. A gente estreou dia 11 de maio, quer dizer, não tem nem 2 meses ainda o programa no ar. E parece que em Porto Alegre, praça na DirecTV, na NET e pelo satélite. Mas é isso, domingo à meia-noite fala sobre moda, saúde, beleza, fitness e nutrição. A Cristiana Arcangeli, para quem não sabe, já tem uma história com a moda que já vem antes do programa, data, do Fitoervas, não é? É, desde o Fitoervas Fashion, que foi o primeiro evento que originou todos esses eventos. Coisa bacana. Dá um look geral na Cristiana, eu quero saber como é que é a moda para ela, como é que é teu guarda-roupa. O último domingo que eu assisti, ela estava com uma roupa, parecia alguma coisa japonesa. Exatamente. Adorei aqui. Exatamente, a gente estava falando de moda oriental, e aí meu vestido era do Roberto Cavalli, super curto, oriental. Mas eu normalmente visto super casual mesmo, porque também aqui no evento você anda muito, as distâncias são muito longas, e aí precisa estar com a roupa confortável. Agora você na televisão, foi a primeira vez tu na TV, não é? Como é que foi assim virar apresentadora? Foi uma oportunidade, uma vontade que existia? É um grande desafio. Na verdade, eu já tenho um programa no rádio há 10 anos, na Rádio Eldorado. Depois eu escrevo para Vogue e outras colunas regionais. Quer dizer, na verdade é uma consequência de um trabalho de comunicação que já havia começado já faz alguns anos. Como é que você vê o momento atual da moda brasileira, Cristiano? A moda está crescendo, se profissionalizando e o talento dos estilistas brasileiros está aí, é inegável. E é um grande prazer estar perto disso. Bom, Cristiana Arcangeli aqui conferindo os lançamentos do verão 2004. Obrigado, Cristiana. Obrigada a você, Francisco.